Oi, gente, começando aqui pela 98.3, a Rádio São Francisco, mais um programa Som da Terra, programa especial de Natal e especial de virada de ano. Fiquem aqui ligadinhos com a gente, não saiam daí. Você que está nos acompanhando pela rede social nesse momento, deixa o seu gostei ali, pode deixar seu comentário, que assim que possível eu vou responder a todos, tá bom? Compartilha o vídeo, hein? Não esquece disso. Compartilha para que a gente possa chegar ao maior número de visualizações possíveis. Tá bom? Antes de começar, eu gostaria de agradecer imensamente, do fundo do meu coração, os nossos apoiadores cultural. As pessoas que possibilitam que a gente esteja aqui levando até vocês muita cultura e muita música. Eu estou falando da Civic Inspeção Veicular. Sandro, muito obrigado, viu? Posto Puel. Saulinho, muito obrigado a você e toda a sua família. Gourmet Food Park. Saulinho, Rúbia, obrigado, gente. Obrigado pela força que vocês têm nos dado aí, tá bom? Choperia Madrid, Pablo, Aderlan, beijo no coração de vocês, da sua família, muito obrigado pela força aí, viu? Bem Barato Calçados, meu amigo Eduardo e toda a sua família, o Bem Barato Calçados fica em 2 endereços em Palhoça, no centro e na Ponte de Maruim, muito obrigado. Alô equipe, Aloysio, Ziza, um feliz ano novo para vocês, muito obrigado pela parceria de sempre, tá bom? Um beijo no coração de vocês. Vamos acompanhar alguns momentos que a gente passou nesse um mês de Som da Terra. Fiquem ligadinhos aí, Carlos Magrão com vocês. Onde tiver um gaúcho, tem a música gaúcha, tem a gaita, tem o chimarrão, tem o shot, tem tudo, né? E quem quiser saber quem sou, olha para o céu azul e grita junto comigo: viva o Rio Grande do Sul. O lenço me identifica, qual a minha procedência, da província de São Pedro, padroeiro da querência. Ó meu Rio Grande, de encantos mil, disposto a tudo pelo Brasil. Querência amada dos parreirais, da uva veio vinho, do povo veio carinho, bondade não quer mais. E tem aquela... Não ri seu moço daquele colono, agricultor que ali vai passando, admirado com o movimento, desconfiado lá vai tropeção. Ele não veio aqui te pedir nada, são ferramentas que ele anda comprando. Ele é digno do nosso respeito, de sol a sol vive trabalhando. Não toque flauta, não chame de grosso, pra te alimentar minha voz está lutando. Era mocinho ainda bem, 18 anos completei, eu resolvi sair de casa, clareava o dia, eu me aprontei. A minha mãe me perguntou: diga meu filho, pra onde vais? Não respondi, só dei um beijo e abracei meu velho pai. Ao despedir choram os que ficam, também chora quem se vai. E aí, gente, gostaram do Carlos Magrão? Ele esteve aqui no primeiro programa junto com a gente esse ano. Gente, eu estou recebendo aqui na minha casa e no Som da Terra a Fabi Aguiar. Ou Silvano, como é que você prefere? Então, a mãe prefere como Fabi Aguiar, mas nas redes sociais vocês vão me encontrar como Fabielle Silvano. Como é que é essa relação com as redes sociais? Você tem um canal no YouTube lá? Tenho um canal no YouTube que eu comecei recentemente, Fabielle Silvano, e todas as outras redes sociais, Instagram, Facebook, é Fabielle Silvano também. Canta desde pequenininha, como é que é? Canto desde os 12 anos, que foi quando eu comecei a tocar violão.
E daí em diante eu resolvi investir e continuar Aí contando tu sempre. posta com a Posto. frequência vídeos no YouTube? Posto vídeo no YouTube toda semana, 2 vezes por semana. Ah, legal. Fábio, obrigado por você ter aceitado o convite, ter vindo nesse especial de Natal e final de ano. Obrigado mesmo. Obrigado teu pai e tua mãe também por ter trazido você aqui e confiado sobre tudo, né? Obrigado. Vamos cantar uma música e desejar um Feliz Natal e um 2018 cheio de paz para todo mundo aí? Vamos. O que você escolheu para cantar comigo? Escolhi Que Sorte é Nossa, do Matheus e Cauã. Beleza, gente, com vocês, como é que vão ficar? Fábio, Aguiar ou Silvano? Gente, marque bem esse nome, Aguiar ou Silvano, não importa. Ela é um grande talento, vocês vão ouvir falar muito nesse nome. Diz que pensa tanto em mim, que tá querendo me ver. Diz que tá me lembrando bastante, acredito em você. Tô sabendo de tudo, tô lendo seus recados, minhas fotos que você curtiu, tô seguindo você. E aí, o que é que a gente vai fazer? Diz aí, se você quer e eu também tô querendo você. Tantos sorrisos por aí, você querendo o meu. Tantos olhares me olhando e eu querendo o seu. Eu não duvido não, que não foi por acaso. Se o amor bateu na nossa porta, que sorte a nossa. Tantos sorrisos por aí, você querendo o meu. Tantos olhares me olhando e eu querendo o seu. Eu não duvido não, que não foi por acaso. Se o amor bateu na nossa porta, que sorte a nossa. E aí, o que é que a gente vai fazer? Diz aí, se você quer e eu também tô querendo você. Tantos sorrisos por aí, você querendo o meu. Tantos olhares me olhando e eu querendo o seu. Eu não duvido não, que não foi por acaso. Se o amor bateu na nossa porta, que sorte a nossa. Tantos sorrisos por aí, você querendo o meu. Tantos olhares me olhando e eu querendo o seu. Eu não duvido não, que não foi por acaso. Se o amor bateu na nossa porta, que sorte a nossa. Ai, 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 que sorte a nossa. Vamos acompanhar agora o Gustavinho Albino, acompanhado pelo Carlos Magrão.
E aí, gente, gostaram? Essa é uma grande promessa, né? Acompanhe um pouquinho do meu amigo particular, Felipe, na sanfona. Agora com vocês, acompanhe um pouquinho do que foi o programa com a minha amiga Jo Spencer. Ah, se Deus me ouvisse e mandasse pra mim aquela que eu amo e um dia partiu, deixando a tristeza junto de mim. Ah, voltaria pra mim toda a felicidade, sairia do peito a dor da saudade, renascia uma vida caminho do fim. Ah, eu lhe peço, Senhora, traz de volta esse amor. Senhor, está perto meu fim. Eu lhe peço, meu Deus, tenha pena de mim. Como é final de ano, é Natal, eu gostaria de cantar algumas canções para vocês, né? E desejar desde já um Natal cheio de muita paz para vocês, tá bom? Vamos começar cantando essa aqui, ó. Essa é uma velha história de uma flor e um beija-flor que conheceram o amor numa noite fria de outono e as folhas caídas no chão da estação que não tem cor.
E a flor conhece o beija-flor, e ele lhe apresenta o amor, e diz que o frio era uma fase ruim, que ela era a flor mais linda do jardim, a única que suportou. Merece conhecer o amor e todo o seu calor. Ai, que saudade de um beija-flor que me beijou, depois voou pra longe demais, pra longe demais. Saudade de um beija-flor, lembranças de um antigo amor. O dia amanheceu tão lindo, eu durmo e acordo sorrindo. Gente, eu estou aqui com a minha filha Maria Luísa e nós gostaríamos de desejar a vocês um Feliz Natal. Feliz Natal. Muita paz, muita saúde a todos, muita luz, sobretudo, nos corações de todos, tá bom? Que 2018 venha com muita saúde, muitas realizações para todo mundo, é o que a gente deseja. E eu acho que a melhor forma que a gente tem de desejar isso a vocês é cantando, né, filha? Vamos cantar? Então vamos lá. Era uma vez um trem que todo dia era bom, delicioso gosto e o bom gosto das nuvens enfeitas de algodão. Dava pra ser herói no mesmo dia em que escolhia ser vilão, e acabava tudo em lanche, um banho quente, talvez um arranhão. É que a gente quer crescer, e quando cresce quer voltar do início, porque o joelho ralado dói bem menos que um coração partido. É que a gente quer crescer, e quando cresce quer voltar do início, é que o joelho ralado dói bem menos que um coração partido. Dá pra viver, mesmo depois de descobrir que o mundo ficou mal. É só não permitir que a maldade do mundo te pareça normal, pra não perder a magia de acreditar na felicidade real, e entender que ela mora no caminho e não no final. É que a gente quer crescer, E quando cresce quer voltar do início, porque o joelho ralado dói bem menos que um coração partido. é que a gente quer crescer. E quando cresce quer voltar do início, porque o joelho ralado dói bem menos que um coração partido. Era uma vez. Gente, obrigado a todos que curtiram essas primeiras edições do Som da Terra, que a gente faz ao vivo. Beijo no coração de todo mundo. Um Feliz Natal a todos. E que 2018 venha cheio de muita luz para todos. Um beijo a todos vocês que nos acompanham aí. Fiquem em paz.